Você que deseja fazer parte dessa família, dessa comunidade, você é convidado a estar conosco nos nossos próximos encontros vocacionais. Uma nova história de amor, tempo do Espírito Santo, a nova efusão do Senhor. Quero te convidar também, no próximo encontro que vamos realizar, você a estar presente também. A você a escutar o que Deus quer. Talvez Deus já suscitou no seu coração a graça de ser renascido em Pentecostes, ou até mesmo de conhecer. Olha, eu quero saber qual a minha vocação, eu quero ver o que, que Deus quer de mim. Vem estar conosco, procura a equipe vocacional, faço parte com muita alegria de estarmos aí abertos à escuta de Deus para esses nossos irmãos que tanto também tem sede de Deus, quer dar o sim a Deus como um dia eu já dei. Então que você também possa dar o sim a Deus, você também possa fazer parte dessa família. Derrama fogo, derrama fogo, derrama fogo, derrama fogo sobre o teu povo, Senhor.